wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer aos novos inscritos, que vocês sejam muito bem-vindos, tá bom? Que vocês gostem de me acompanhar por aqui. E é isso, gente. Ontem eu fui numa loja, comprei umas roupinhas pro Gabriel, mas pra ele poder ir pra escola e usar no dia a dia, né? Porque as roupinhas dele já estão ficando tudo pequena. E comprei um tênis pra Clarice também, só que o tênis ela já usou hoje pra ir pra escola, né? Hoje tá um dia bem chuvoso aqui, uma chuva de vento. E ontem tava um dia lindo, um sol, né? Mas é isso, gente, eu vou mostrar pra vocês. E também ganhei um aspirador de pó e uma máquina de lavar. Eles são usados, mas são de família, então é de coração, tá bom, gente? Eu vou mostrar tudo pra vocês nesse vídeo, então bora lá. Bom, gente, como eu falei pra vocês, tá muito vento, chuva agora deu uma parada, mas ó, dá pra ver que tá bem fechado, né? Não dá nem pra ver o mar, ó. Eu vou mostrar pra vocês a máquina, gente. Tá coberta aqui, mas eu vou tirar o plástico pra mostrar pra vocês, tá bom? Ó, gente, a máquina é essa aqui. É uma Electrolux 12 quilos. A minha antiga era uma Brastemp 9 quilos. Ó. Ela tá super boazinha, tá? O único detalhezinho é que aqui quebrou, né? Essa parte de plástico. Mas talvez dê até pra trocar, né? Aqui são as roupinhas do Biel que eu já bati ontem, falta pendurar. Ó. Ela é bem grandona, bem diferente da minha. Então eu tô adorando, gente. É isso, agora eu vou mostrar pra vocês o aspirador de pó. Olha, gente, esse aqui é o aspirador de pó que eu ganhei, da Electrolux também. Ó. Esse é aquele que você puxa a tomada aqui, ó. E aí depois aperta aqui. Aí ele entra pra dentro. Tá vendo que legal? Muito prática, gente. Eu adorei também. Bom, gente, então agora eu vou mostrar as roupinhas que eu comprei pro Gabriel, tá bom? Eu comprei lá na loja Desmi. Vou começar por esse casaquinho camuflado. Bem lindinho. Paguei R$ 69,99. Essa blusinha simples foi R$ 14,99. Essa aqui é como se fosse uma casaquinho jeans, né? Jaquetinha. Eu paguei R$ 49,99. Essa blusinha branca do dinossauro, R$ 19,99. Essa blusinha aqui, olha que bonitinha, gente. Eu paguei R$ 16,99. Essa outra vermelhinha aqui, manga, R$ 15,99. Essa aqui da Kombi é conjuntinho com essa bermudinha. Eu paguei R$19,99 no conjunto. E essas duas calças de moletom, cinza e preta. Cada uma eu paguei R$24,99. E esse chinelinho também, gente, só que eu vou ter que trocar. Eu vou ter que trocar porque ficou pequeno. E eu paguei R$29,99. Bom, gente, e o tênis da Clarice também, só que eu vou deixar a fotinha aqui pra vocês, tá? É bem bonitinho, é da molequinha e ela adorou, gente, tanto que ela já foi pra escola hoje.
E é isso, esses foram as comprinhas, tá bom? Agora, bora lá que eu vou cuidar da neném e vou mostrar aqui pra vocês ela, tá bom? Mion, Mion. Olha onde ele coloca o carrinho. Filha, aí é lugar? Filha, olha, oi pessoal. Oi pessoal. Mais o meu Cici aqui, ó. Caramba, agora eu vou tomar um banho bem gostoso, né? Vamos tomar banho, Valen? Vamos, filha. Bora tomar um banho, ficar gostosa. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look. Oi, gente, passando aqui já pra finalizar esse vídeo, tá? Foi um vídeo rapidinho, só pra mostrar as coisinhas que eu comprei pro Biel, né, e pra Clary. E também, gente, pra mostrar os presentes que eu ganhei, né? Que vão ser muito úteis aqui pra mim, vocês vão ver muito aqui nos vídeos. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não esqueçam de curtir, tá bom? Os meus vídeos, de compartilhar e principalmente de se inscrever no meu canal, que já vai ajudar muito, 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 tá bom? Espero que vocês continuem me acompanhando aqui. Um beijo, gente, até o próximo vídeo.